Fala, viajante! Bom, começando mais um vídeo e hoje vamos mostrar um pouquinho de Alagoas para você. Mas antes, meu nome é Rafael e junto com essa pessoa aqui, a gente tá rodando o Brasil com essa gatinha aqui e a gente mostra lugares e também é nosso dia a dia na estrada. A gente construiu essa casinha por 1 ano e meio e agora estamos rodando o Brasil desde janeiro de 2024. Então, pega a carona com a gente, estamos saindo de Aracaju, tem um vídeo, 2 vídeos bem legais aqui que eu, depois de 32 anos, primeira vez pisando na casa do meu avô aqui em Aracaju, foi um vídeo bem legal, depois tem vídeo de lugares que a gente passou aqui por Aracaju, eu te convido a assistir depois desse vídeo, vou deixar aqui na descrição e vamos seguir estrada que falta 200 e poucos quilômetros pra gente chegar no nosso primeiro destino, bora? Aqui em Propriá, porque a gente se ligou que a gente esqueceu de comprar carne. A gente foi no mercado, comprou todas as coisas, mas a gente não quis comprar carne, porque quando sair nós vamos passar. Daí se esquecemos, não passamos. Agora, onde a gente vai, que é essa cidade, nós vamos chegar primeira, ela é bem menor. Então, achamos um mercadinho mais ou menos, vamos ver como é que a gente consegue carne e precisamos pegar água, aquelas bombonas de 20 litros. A Salena tá saindo aqui e vamos ver se a gente consegue resolver essas coisas antes de seguir viagem. E do lado de lá já é a Alagoas. Aqui tá a Sanayana. E vamos ver. Cidadezinha do tamanho de um ovo, né? É, de codorna. É, aqui é onde nasceu a Liege, esposa do meu avô. Então, bora. Vamos descobrir onde é que é o mercado. Não, é só por Deus essa minha esposa. Não. Esse meu marido. Vou fazer o quê? Caso com ele? Muito, caso com ele. Que nem aquela música ali, como é que é? Que eu passo raiva, mas o que você faz gostoso me faz ficar. Acho que é ali, não é? Bem-vindo ao nosso Inapo! Tá lendo um novo número agora? Oi, Navo. Ele não é ele se identifica como 8, mas é 9. Isso. Essa foi boa. Nosso nono estado nesse Brasilzão. Alagoas. Então, simbora, viajantes, pra gente ver o que que Alagoas vai mostrar pra gente. É isso aí, bora. Bom, chegamos na cidade onde nós vamos ficar num lugarzinho, vou mostrar logo pra vocês, mas antes vamos continuar a parte do mercado. Consegui água a R$7 o galão, mas não aceito o nosso galão, isso é um problema do viajante pra conseguir, porque eles, cada estado muda o bocal, muda a rosca, muda tudo que tu possa imaginar, e essa mesa tá aqui. Bora ver se acha uma frutinha. É, peraí que tem que ativar o alarme. O que tu quer? Essa Havaiana. O que tu acabou de comprar, Sananda? Sananda acabou de comprar um não coisa. Nada. Nós estamos espantados que tá R$10 a Ipanema. O chinelo. É bom, né? Mata, mas é bom. Move mais rápido, mas é muito bom. Eu nunca vi assim. Salsicha de latinha.
Tá bom, eu vou parar com esse suspense e vou mostrar pra vocês aonde é que a gente tá ficando aqui em Cururipe e vamos mostrar que é pertinho do centro, perto do farol, tem praia deserta, tem uma estrutura fenomenal para vários estilos de viajante. Então, vamos acabar com esse suspense que eu mostrei um pouquinho para vocês, mas antes não posso deixar de falar que o legal, às vezes, de tu estar nesses lugares com mais galera que viaja é o seguinte: hoje pela manhã, vocês estão vendo as imagens, tivemos um café da manhã com a galera. Cada um trouxe o que iria comer e para trocar ideia, falar umas mentiras, e é coisa sensacional. É por isso que eu vivo na estrada. E também, quando tu for viajar, mesmo que for por 30 dias ou 15 dias, tenta se conectar com as pessoas, porque as pessoas são melhores que os lugares. A praia aqui é linda, é a água mais esverdeada que eu vi até hoje na minha vida. Para quem não sabe, eu e a Sanayana estamos subindo, fazendo o Brasil, mas a gente é os viajantes menos viajados, porque a gente, o lugar mais longe que a gente foi é aqui. E o próximo vídeo vai ser lá também. E eu te convido a acompanhar a nossa jornada por esse Brasil e pelo mundo, porque tem muita coisa por vir aí. Os últimos vídeos foram bem legais e tem toda a trajetória aí do Brasil, passo a passo, mostrando lugares e também a nossa vida na estrada, tá bom? Então deixa o teu comentário e bora vir conhecer esse camp comigo e também com a minha esposa, bora! Pessoal, aconteceu uma coisa estranha. Roubaram minha esposa. Quer ver? Olha só, se produziu tudo para mostrar o camp para vocês e até achei que tava entrando no motorhome errado, mas tá bonito de qualquer jeito, meu amor, mas tá gachones. Então, vou aqui ajeitar as coisas e a gente já mostra para vocês tudo que tem esse lugar. Então, viajantes, bora conhecer esse camping com a gente? Então, aqui no camping tem uma ótima área de lazer aqui, vocês podem ver, a área de convivência é bem legal. Tem banheiro feminino, masculino e uma ducha separada. Cada motorhome tem seu espaço com deck, água e ponto de energia individual. O melhor de tudo que fica pé na areia, então a praia é quase que deserta. Para quem quer curtir e relaxar, é o lugar perfeito. E além da estrutura completa para motorhome, tu pode ficar de barraca e eles têm uns chalés para alugar. E outra coisa bem legal é que a gente está aqui no meio de tudo, literalmente. 2 quilômetros à minha direita e 2 quilômetros à minha esquerda, você consegue acessar praias. Recomendo você ir visitar, que é a tão famosa, que a gente vai mostrar para vocês no próximo take, que é o lugar onde tem cachoeira, que eu comentei para vocês agora. Então, se você está preparando para vir se hospedar, considera vir aqui no RV Parking, que eu tenho certeza que tu vai conseguir ter uma boa experiência de descanso, lazer e também ver onde é que tem cachoeira no mar. Então, bora conhecer a tal cachoeira? Bom, eu prometi para vocês que no próximo take ia mostrar a cachoeira no mar. Mas aconteceu algumas mudanças e isso acho que beneficia quem está assistindo aí. Se tu não vem de motorhome e daqui a pouco tu quer se hospedar e não quer ficar na barraca, não quer ficar lá no camping e quer ficar mais perto do farol que a gente vai mostrar para vocês agora à noite. E amanhã a gente vai mostrar essa cascata que tem aqui bem de frente da pousada. Calma aí que tem história. Mas o que eu quero passar para vocês é o seguinte. A gente foi convidado pela dona do camping para vir aqui conhecer a pousada dela. Dona Vânia. Dona Vânia, essa nena tá aqui. Que vou mostrar para vocês amanhã. Ela tem algum espaço pequeno, uma hospedagem simples, mas aconchegante, com um visual. Vocês vão ver amanhã. Já falei demais. Vamos caminhar ali. Quem viaja de motorhome e também quiser um espaço público, aqui tem um estacionamento que eles deixam ficar aqui no Pontal. E logo ali, ó, pegando essa ruazinha aqui, ó, a pousada tá ali. Ali onde tá aquele Fox, ali, ó, pra frente daquele Fox. Pra cá fica o farol. E é bem pertinho. Pra lá tem um monte de barzinho, a gente veio de lá. E aí a gente vai ali pro farol para mostrar para vocês.
Bom, vocês viram um pouquinho aqui do farol, vocês viram um pouco das imagens do drone. Quando a gente chegou, eu tava pegando o pôr do sol, eu saí desesperadamente para gravar para você. Então você deixa o seu like, que é muito importante pra gente. E na descrição vai ter todos os contatos da onde a gente passou e localizações. Aqui é um lugar para tu procurar calmaria. Tem o agito dos barzinhos, se tu quiser parar ali. Nós vamos mostrar, tem outros barzinhos ali, a gente tá indo. A Sanana disse que tem ainda uma o Beco do Coração. Beco do Coração, e tem também aqui um monte de restaurantes e o Food Park, que é um monte de food trucks. Então a gente vai ali dar uma caminhada, ver se tem alguma coisa. Mas é calmaria, é uma cidade pequenininha. E aqui é um vilarejo, vamos dizer assim. E vocês estão acompanhando com a gente. Então, vamos voltar quando a gente achar esses lugares, ó. Mas é tudo, tem bastante, ó, bastante placa avisando, tudo bem sinalizado. Bom, chegamos aqui no Beco do Amor, comemos um cachorro-quente diferente, vocês viram ali, por que que ele é diferente? Vinha com salsicha e com frango, ou carne. É, e mas bem recheado, né? É, bem bom. Tá, e 10 pila, que nem diz lá no sul. Melhor ainda, né? É, e aí, e o refri de 1 litro, R$30. E aqui, 10? Ah, é, R$30 deu tudo, R$10 o cachorro-quente. Eu te amo em todas as linhas. Olha que legal. E esse beco aqui? Fica pertinho da pousada também. É que aqui é tudo pertinho. E vai dar no mar ali. Só que agora tá de noite, vocês vão ver amanhã o mar ali. E as cachoeiras que a gente tá tanto falando nesse vídeo, né? Ah, tem sempre o Zé que escreve os nomes. Os abobados. É. Olha só! Que massa, cara! Mas dá um medinho, né? É, eu queria ver tu ali parado, ver se molha tudo. Ó, pessoal, aqui é um pouquinho da pousada, mas eu vou mostrar amanhã melhor pra vocês, né? É. E aí a gente entrou pelo mar, saímos do beco do... Beco do Coração, né? Do Amor. Apaga, abaixa a luz. Opa. Aí. Saímos do beco do Amor, e aí agora viemos pela praia mesmo. É você... bem do ladinho. É. Aí aqui agora vamos pra nossa casa. É. Né? Até amanhã. Bora. Using limits and a cure and now it's purple hues. These Polaroids all I got that's left of you. Graduated work but they said that you died at 22. Did you ever learn what was made for you? Cause I was lost and crazy, I was losing touch, I lost you too. Around the time I started breathing through new lungs. I got perspective, changed up all the things I do. Depois dessas belas imagens de drone aí que vocês acabaram de assistir, a gente veio aqui tomar um belo café da manhã. A gente tá aqui na pousada Vila Belo Pontal, aqui da Dona Vânia. E depois vocês vão ver mais da pousada, depois que a gente tomar café, a gente mostra mais pra vocês. Mas agora vamos tomar café com essa vista maravilhosa que vocês já viram, né? Goes through the same phases as you, and fun starts to waste to us. Stay in touch with some of my friends, but they don't care what lost them to. I guess just. Então, viajantes, como prometido, depois do café da manhã, a gente vai mostrar para vocês um quarto aqui da pousada. Cada quarto tem seu nome. Então, bora com a gente conhecer a Maré Alta? Logo aqui na entrada, a gente já tem uma cozinha bem equipada com fogão de indução,
frigobar. Aqui a gente também tem na entrada o banheiro, ó, com box também, bem completinho. E aqui já é o nosso quarto, né? A cama bem aconchegante e o melhor eu vou mostrar pra vocês agora. Olha só a vista. Moraria aqui fácil. E vocês, morariam também? Conta pra gente aí nos comentários o que vocês acharam. E agora eu vou deixar pra vocês as imagens aqui da estrutura que tem a pousada. Então tem vários cantinhos que dá pra tu aproveitar, tem a frente lá. E se der tudo certo, vamos ver lua cheia e também pegar o pôr do sol, que lá no farol diz que é magnífico. E vocês vêm com a gente. E agora, então, fica com a estrutura, contatos na descrição e valores também. Lembrando que pode ser que, dependendo da temporada que tu vem, pode ter uma alternância aí. Mas vale a pena, é um cantinho pra quem quer paz. Eu acho que vale super a pena vir conhecer. E bora, que eu já falei demais. That you died at 22. Did you ever learn what was made for you? 'Cause I was lost and crazy. I was losing touch. I lost you too. Around the time I started breathing through new lungs. I got perspective, changed up all the things I do. They say I changed, but deep down we're still the same. No wonder if I can make a change, or am I just the one? Nessa parte do vídeo já deve ter entendido por que cachoeira no mar, né? Então, hoje a maré vai começar a subir, já tá subindo. Olha isso, já tá começando a subir. E aí, conforme ela vai subindo, ela vai formando essas cachoeiras. Então, nós estamos esperando o momento certo, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Pra ver isso e ficar embaixo. Então nós vamos voltar e vamos naquela piscina ali, ó, só esperar o mar começar a encher e se deliciar com essa água que cai. Mas a transparência é surreal. Deve estar um pouquinho de vento, mas estamos testando o microfone. E esse verde é inexplicável. Olha ali, ali começou a formar bem forte, ó, a cachoeira ali, ó, dá para vocês ver. Bom, depois de aproveitar a praia, voltamos agora aqui no final do dia, porque está rolando o pôr do sol, como prometido, e depois vamos mostrar a lua nascendo do outro lado. Tu chegou até essa parte do vídeo, bota pontal pra gente saber que tu chegou até o final aqui, e vamos ver o pôr do sol que tá rolando. Bom, pessoal, essa querida nuvem aqui está subindo junto com a lua. A lua está naquela parte mais clarinha que está aparecendo. Estamos aqui há algum tempo, eu e essa moça. E vamos fazer o seguinte. Vamos finalizar esse vídeo já ficou longo demais. Todos os contatos na descrição. Se tu não acompanha a gente no Instagram, acompanha, essa Nena está postando lá. Tem um membros que a gente acompanha a gente em tempo real, vídeo exclusivo. Já saiu o vídeo do custo do nosso motorhome com planilha, tudo que a gente gastou, tintim por tintim. Não esquece de comentar aqui, hashtag pontal, pra gente saber que tu chegou até aqui. E se teve lua, se a gente conseguiu gravar essa lua, vai ser depois desse take, no final aqui. Então, eu saí,
viajando. Fui! Using limits and a calling out pepper hues. These Polaroids, all I got that's left of you. Graduated work, but they said that you died at 22. Did you ever learn what was made for you? Cause I was lost and crazy, I was losing touch, I lost you too. Around the time I started breathing through new lungs. I got perspective, changed up both things I do. They say I'll